Galera, Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, o arco do treinamento dos Hashiras, somente nos cinemas a partir do dia 23 de fevereiro. É isso mesmo, para vocês entenderem o vídeo, galera, é só ficar até o final dele. Desde já, deixe seu like e se inscreva no canal do Buck, nessa tropa red que cresce a cada dia mais. E como eu prometi para vocês, no final desse ano de 2023 trarei várias novidades sobre o novo arco de Demon Slayer. E hoje não vai ser diferente. A meta de likes para esse vídeo é de 200 likes e de 5 mil visualização. Conto com a ajuda, galera, de todos vocês. Falamos tudo isso, bora começar. Bom, galera, Demon Slayer, o arco do treinamento dos Hashiras, exibirá o episódio número 11 aí do arco da Vila dos Ferreiros, apresentando a conclusão da batalha feroz entre Tanjiro e a Lua Superior de número 4, Antengo, e o triunfo foi de Nezuko sobre o nascer do sol nos cinemas pela primeira vez. E é seguido, galera, pelo episódio de número 1 do arco do treinamento dos Hashiras, apresentando aí o início do treinamento conduzido pelo Hashira em preparação para a próxima batalha final contra Muzan Kibutsuji. Tá bem sendo mostrado pela primeira vez. E Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, também dará início a uma turnê mundial com estreias do elenco japonês em 11 países. Então, resumindo toda essa história, galera, dia 23 de fevereiro nos cinemas passará o último episódio aí, no caso do arco da Vila dos Ferreiros, e o primeiro episódio aí do arco do treinamento dos Hashiras. Assim como foi, galera, no arco aí nos cinemas que teve primeiro os primeiros últimos episódios aí do arco do Distrito do Entretenimento, e depois passou o primeiro episódio do arco da Vila dos Ferreiros. Será feito da mesma forma. E depois, galera, o lançamento ainda vai ser na primeira temporada do arco completo do treinamento dos Hashiras em forma de série. É isso mesmo, em forma de série. Provavelmente lá para maio ou junho de 2024. E com isso eles deixaram um trailer, galera, oficial, um trailer oficial, último trailer que temos aí, que fala sobre tudo isso que eu estou comentando. Então é algo oficial, digamos que é algo canônico, beleza? Eu vou deixar aí na descrição para vocês assistirem esse trailer completo, maravilhoso. Ele não mostra muitas coisas novas, ele é mais informativo do que aí, digamos, do que mostrando a temporada em si. Mas assim, é muito bom mesmo, que todos nós ficamos ligados para esse maravilhoso mundo de Demon Slayer. Eu sou o Buck e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!